Massa, minha galera, vambora! Você já podia ser meus contatos. Já revirou toda a conversa de cima pra baixo. E aí? Não vi papo muito doido, não vi nada suspeito. Mas o erro do errado é achar que faz tudo direito. Mas um detalhe me escapou do seu olho. Ela ficou. Fala com ela agora, na minha frente. Vai, vai, vai. Quando foi aí pra eu ver? Falando com você, meu pelo tá de intimidade. Se o nada a ver, tem mesmo nada a ver. Manda um oi aí pra eu ver. Falando com você, você tá uma mensagem. Qual parte você falha, vai me perder. Não tem o que fazer. Já revirou todas as conversas de cima pra baixo. Não vi quanto, não vi ruído, não vi nada suspeito. Mas o erro do errado é achar que faz tudo direito. Mas um detalhe não escapou do seu olho. Era um contato diferente disso. Fala com ela agora. Fala aí, vai. Manda um oi aí pra eu ver. Ela falando com você. Meu Deus, da intimidade. Se o nada vem, tem mesmo nada a ver. Manda um oi aí pra eu ver. Ela falando com você. Você dá uma mensagem. Só porque você falha, vai me perder. Aí não tem o que fazer. Aí eu vou falar o quê? Eu vou falar.